Olha só, bom dia. Olha só, gente, minha plantinha da rua. Essa árvore não tem 4 anos. Tá toda florida. Olha que coisa mais linda. E aí depois eu tenho aqui, ó, tudo florido, ó, gente. Olha que cacho mais lindo. Tem um cacho bem grande dela ali na planta lá, ó. E esse é meu jardim. A minha palmeira. Olha aqui. Meu camarão. Lindo, né? Minha jiboia. E aqui a minha orquídea. É isso, gente. Fui, beijo.